Como desenhar a fogueira de São João? Primeiro eu risco o desenho com lápis. Aqui estou fazendo o rascunho, o tamanho que vai ficar o desenho. Começo riscando os gravetos. Depois de você riscar o desenho, é só contornar com o pincel. Para contornar esse desenho, estou usando um marcador permanente. Já deixa aqui seu like, seu gostei. Agora vamos pintar a fogueira. Já deixa aqui seu like, seu gostei. Depois de pintar com o vermelho, você pinta com o amarelo. Inscreva-se aqui no canal. Compartilhe esse vídeo com seus amigos. Pintando os gravetos. Agora estou pintando com o lápis marrom. Agora você pinta próximo à fogueira para dar mais luminosidade. Já deixa aqui nos comentários o que você achou desse desenho. Esse é o desenho da fogueira. Espero que tenham gostado. Até o próximo vídeo.